Isso aqui é uma espécie nativa aí, chamada Amphirrox longifolia, da família das violáceas. Planta de subbosque, típica de floresta em estágio médio a avançado. Apresenta folhas alternas espiraladas, congestas, ou seja, concentradas no ápice dos ramos. A base dela, o pecíolo é bem curto, né? Nervação bem conspícua na fase abaxial. O bordo dela é levemente denteado. E a face adaxial dela é bem brilhante. A nervura primária aqui, ela é conspícua tanto na face adaxial quanto na abaxial. Esse aqui é o fruto dela fechado. Aqui a gente tem fruto aberto, já é uma cápsula deiscente, né? Planta muito bonita, tem um grande potencial ornamental aí para ambiente sombreado. Vale a pena investir em fazer muda dessa espécie, né? Muito interessante. Aqui foi encontrada aqui perto da Lagoa de Juparanã, em Linhares, Espírito Santo.